Pessoal, eu tô aqui nesse momento agora, ó. Tá esse barulho aqui no carro, tá? Tá incomodando bastante. Então eu quero dar uma dica para vocês aqui como fazer com que esse barulho pare. Ó, estou aqui com uma vela de defunto, vela de acender, ó, tá? E eu vou ligar o carro novamente e vai fazer o barulho novamente. Eu vou passar essa vela, tá? Que a correia está ressecada e depois de passar essa vela vai acabar este barulho. Vou deixar essa dica para vocês aí. Ó, novamente eu liguei o carro, continuou fazendo a mesma coisa. Essa aqui é a correia do alternador que faz esse barulho, tá? Então é um barulho irritante. Então agora eu vou passar a vela e vou ligar de volta para vocês verem que não vai fazer barulho mais. Ó, pessoal, agora eu acabei de passar aqui, ó, a vela. Quero mostrar para vocês aqui, ó, o tanto que eu passei ali da vela, tá? Então agora, ó, tá ligado lá, né? Vou mostrar aqui melhor para vocês verem lá, ó, a correia do alternador, e parou de fazer o barulho. Eu vou ligar mais umas 2, 3 vezes, parou de fazer o barulho, tá? Então muitas vezes ele pega a umidade, resseca e ele fica fazendo esse barulho terrível e não tem ouvido que não aguente. Então fica a dica para vocês então. Começou a fazer barulho na correia do alternador, já compra uma vela. Eu paguei 2 e pouquinho no maço de vela. E ó, e assim que se chegar a fazer de volta, você passa daqui, mas acredito que não vai passar mais. Eu ouvi aí uma dica, né? Tô fazendo, deu certo e tô passando para vocês aí. Se você gostar, deixa aí o like, comenta aí se tem uma outra dica também melhor. Beleza? Aqui o meu é um Palio, tá? Ele tava fazendo esse barulho terrível aí, mas agora já foi solucionado. Beleza, meus companheiros?